WhatsApp, guys, tem foto, diga, tchau. Quantos telefones vocês já quebraram nos últimos 15 anos? Sei lá, nos últimos 5, 10 anos. Eu quero mostrar pra vocês a minha coleção de telefone quebrado que eu coleciono nos últimos 15 anos. Mas antes de começar esse vídeo, já vai deixando o like. Se você é novo, vai se inscrevendo no meu canal. E nós vamos lá pro vídeo Fadiga na América. Então, galera, voltando aqui com o vídeo. Vou começar aqui. ZTE. Eu nem sei mais, um lixo. Samsung Edge 7. Ó, tá tudo quebrado, ó. WTC. Nossa, senhora, isso é tão velho que nem funciona mais. Ó, o Moto Z Force. Se vocês repararem, tá tudo quebrado a tela. Tudo quebrado, ó, tudo quebrado. E ele vem com alguns acessórios que você coloca aqui, ó. Bateria, uma bateria extra. Você coloca assim. E te dá mais umas 10 horas de uso. Se você quiser escutar música, isso aqui são os speakers que acopla na traseira. Esse telefone me custou com os stick, com a bateria, com o módulo, com o motomod, tudo me custou como $1.200. Muita grana. Ainda tem um suportezinho pra você ver vídeo ainda. Aí, ó. Tudo quebrado. Foi um dos telefones que eu mais gostei. Eu procurei ali mais telefone pra gravar pra vocês, galera, mas eu não encontrei porque parece que a minha mulher andou jogando fora nos telefones. Eu tinha um iPhone 6 também quebrado, eu tinha o LG, tinha muitos telefones ali quebrados, mas isso é tudo. Se você gostou do vídeo, já vai deixando seu like, vai compartilhando e nós fazemos a luta.